você tá muito rápida. O que foi, Aninha? Então, mamãe, olha aqui, tem uma lojinha muito fofa que vende bichinhos. É o Pet Shop, olha aqui. É muito bonitinho, Aninha. Vamos entrar, vamos entrar. Ai, Aninha. Mamãe, mamãe, não tem saída. Você sabe que eu me comportei muito bem no dentista. É verdade. A gente vai entrar, mas só porque você se comportou no dentista. Vamos lá? Oi, moça! Oi, menininha! Qual é o seu nome? Meu nome é Aninha. Você quer um bichinho de estimação? Quero sim. Você quer o quê? Um cachorrinho ou um gatinho? Eu quero um cachorrinho. Que raça? Eu quero um Lulu da Pomerânia. Aquele cachorrinho super fofo, pequenininho, que não faz tanta bagunça e ele é super peludinho. Eu adoro aquela raça. Infelizmente, Aninha, a gente não tem esse cachorrinho. Esse cachorrinho está sendo muito procurado, mas nós temos outros super fofos. Você vai adorar. Essa daqui que eu estou escovando é a Teffy. Olhem que bonitinha. Que bonitinha, eu amei. Ela tem um lacinho super lindo. É, né? Você quer pegar ela? Claro. Mamãe, a Teffy é muito bonitinha. Compra ela, compra ela. Aninha, a gente só veio aqui pra olhar. Você sabe que a gente não pode comprar. Porque a sua irmãzinha vai nascer e dá muito trabalho um cachorrinho. Mas mamãe, essa daqui não faz bagunça. A Teffy é muito bonitinha também. É uma menininha, super bonitinha. E você precisa levar. Ai, Aninha. Por favor, por favor, por favor, por favor. Eu já disse não, Aninha. Ai, por que você quer tanto? O Joãozinho vai ganhar um Lulu da Pomerânia. Eu queria muito. Eu queria um cachorrinho pra eu brincar o tempo todo. Ai. Ai, Aninha. Tá bom, a gente vai levar a Teffy. Eba, Teffy, você vai para a minha casa. Você vai ser muito feliz lá. O Joãozinho vai adorar te conhecer. Muito linda, boa menina, boa menina. Quando você chegar lá em casa, eu vou te dar um banho pra você ficar bem cheirosa. E vamos lá, Teffy. Então, mamãe Daninha, a Teffy só tem 3 meses. Ela é uma filhotinha. Eu já dei a maioria das vacinas dela. E você vai ter que voltar com ela daqui a 1 mês, para eu dar o resto das vacinas. Então, eu acho que está tudo certo. Muito obrigada. Ah, por nada. Agora eu só vou fazer uns exames e pesar a Teffy para ver se está tudo certinho. Tá bom. Muito bem, Teffy. Você está saudável. Agora vamos te pesar. Muito bem, Teffy. Seu peso está ótimo. Eu vou colocar todas essas informações na sua fichinha. E depois, quando você voltar daqui a 1 mês, a gente vai pesar você de novo, para ver quanto você vai engordar. Aninha e mamãe, já está tudo pronto. Dentro dessa sacolinha tem tudo que a Teffy precisa. A ração, um potinho de ração. Muito lindo! A fichinha dela também está aqui dentro. Ela está limpinha e voltem daqui a 1 mês. Um beijo e cuidem bem da Teffy. Eba! Agora eu tenho uma amiguinha para todo sempre.
foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de novelinhas com a Ninha e quiserem mais, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito para receber todas as novidades do canal. Beijos monstruosos e eletrizantes para todos vocês. E clique em gostei. Tchau e até o próximo vídeo. Espera, Ninha! Espera, Tef!